Eu vou te mostrar aqui nesse vídeo como que eu consegui fazer mais de 28 mil reais em apenas 2 meses jogando o jogo do bicho de forma totalmente online. Eu postei esse resultado lá no meu Instagram e muita gente me pediu para eu gravar esse vídeo aqui para vocês. Então eu estou aqui gravando para mostrar todo o passo a passo de como que eu consegui atingir esse resultado aqui, ó. 28 mil reais. Não é print. Eu vejo muita gente postando resultado na internet, mas não prova, não comprova. Isso aqui, ó, 28 mil reais 700, quase 29 mil reais. Em apenas 2 meses jogando o jogo do bicho. Muita gente fala que não dá para conseguir ter resultado em jogo do bicho. E dá sim, e de forma totalmente online, sem você sair da sua casa, ok? Antes de mais nada, antes de mostrar aqui a estratégia para vocês, eu já quero te deixar logo aqui embaixo o link da plataforma, ok? Aqui no primeiro comentário fixado e na descrição desse vídeo. Você vai entrar na plataforma, vai se cadastrar na plataforma e vai fazer um depósito de pelo menos de 50 a 100 reais. Se você tiver um valor menor do que isso, vai lá, deposite, mas coloca um valor aí que não vai fazer falta para você. Então você vai fazer esse depósito e vai apostar no jogo. Lá na plataforma, pessoal, tem diversos jogos, diversos. Jogo do bicho, outro tipo de jogo, se você gosta de jogar, mas o intuito aqui é somente para o jogo do bicho, ok? E pode ficar tranquilo que a plataforma ela é completamente segura. No jogo do bicho, tem diversas modalidades, ok? Se você joga dezena, joga milhar, joga no grupo ou no tradicional, não tem problema, tem todos os tipos de modalidade. Mas as modalidades que eu mais gosto de jogar, que eu mais consigo ter resultados, é a modalidade de milhar e a modalidade tradicional, que é aquela que você escolhe o bicho e etc. Todo mundo que joga o jogo do bicho sabe do que eu tô falando, ok? No jogo do milhar, qual é a estratégia que eu gosto de fazer? Eu gosto de apostar somente em números pares, ok? Então, se você não faz isso, já comece a fazer nessa plataforma, ok? Essa plataforma já está bugada para esse tipo de estratégia. Ok? Então você vai apostar somente em números pares na modalidade de milhar. Ok, pessoal? Já anotem no seu caderno. É, números pares, modalidade milhar. E você vai lá e faz a aposta, coloca o valor que você quer apostar, 5, R$ 10, tanto faz, ok? E no tradicional, o que é que você vai fazer? Você pode escolher qualquer bicho, mas você vai fazer três apostas de vez, ok? Três apostas de vez e vai colocar do 1 ao quinto, para que você multiplique as suas chances de você ganhar dinheiro. Então, particularmente, eu estou fazendo isso aqui todos os dias. Todo dia eu estou apostando. Então, você tem que ter consistência. Não adianta você apostar hoje e apostar somente daqui um mês, daqui uma semana. Você tem que apostar todo dia para que você consiga ter resultados todos os dias. Então, é assim que eu consigo ganhar dinheiro todos os dias no jogo do bicho. Então, se eu consigo, obviamente você vai conseguir fazer ter os mesmos resultados que eu. Eu comecei de baixo, comecei com pouco, comecei com R$ 50 e fui escalando até ter esse resultado aqui, ó, quase 29 mil reais, 28.700. Até hoje à noite, eu acho que já vou conseguir bater 29 mil reais em apenas aí 2 meses, 2 meses e meio praticamente, ok? Então, se for o vídeo, a plataforma, o link da plataforma vai estar logo aqui abaixo. Entra lá, se cadastra, já começa a jogar o jogo do bicho, pessoal. Que é um jogo muito simples e muito fácil de ganhar dinheiro. Basta ter, ó, estratégia e inteligência. Então, se for o vídeo, qualquer dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou estar te respondendo. Deixa o like e até a próxima. Fui, fiquem com Deus.